Bienvenidos a todos. Boas-vindas a todos. Meu nome é Andrea Silva e nesta ocasião eu serei a moderadora do webinar. Como podem ver, estamos transmitindo de uma nova plataforma. Em breve, vou ampliar as informações para que vocês possam aproveitar essa plataforma ao máximo. Em primeiro lugar, quero agradecer a sua participação nesse espaço. Também agradecer os nossos oradores, Guilherme Pereira, analista de segurança do LACNIC, e Graciela Martinez, líder do LACNIC CECIRT. Eles vão realizar a sua apresentação intitulada HoneyNet LACNIC, descubra o funcionamento dos ataques de segurança na rede. Antes de dar a palavra a eles, vou contar a vocês brevemente qual será a dinâmica do webinar. Começamos às 18h30 e a duração será de cerca de 60 minutos. Quero contar a vocês algo muito importante. Vocês podem ver, como podem ver na tela, vocês podem visualizar do lado direito três abas que dizem chat ou bate-papo, pessoas e Q&A. QIA. A aba do chat será utilizada pelo LACNIC para dar informação, passar-lhes informação ao longo do webinar e vocês também poderão usá-la para fazer comentários. Dentro da aba de pessoas, poderão visualizar todos os participantes conectados e interagir com eles. Clicando sobre a pessoa, podem realizar fazer uma chamada ou enviar uma mensagem. Finalmente, a aba do Q&A deve ser usada apenas para realizar perguntas relacionadas com o webinar que está sendo apresentado. Já que as que estão no bate-papo não vamos poder ler. Nós vamos reservar alguns minutos no final da apresentação para dar resposta a todas as perguntas feitas. Por outro lado, dentro desta plataforma, como já com certeza viram, podem escolher o canal de interpretação que quiserem. Os idiomas disponíveis são espanhol, inglês e português. Devem escolher onde diz sessão, onde devem poder escolher. Também comentamos que esse webinar será gravado. Nos próximos dias, vocês receberão um link para acessar a gravação e o material utilizado na apresentação. E, finalmente, para qualquer comentário ou consulta que tiverem, escrevam para training@lacnic.net e consultem a página do webinars dentro do site do LACNIC. Isso é tudo que eu tinha a dizer. Passo a palavra, então, a Graciela e Guilherme para que possam fazer suas apresentações. Boa tarde, muito obrigada, Andrea, pela apresentação. Enquanto o Guilherme começa a compartilhar a tela, dou as boas-vindas a todos. Muito obrigada por estar aqui conosco esta tarde, neste webinar. Nós queremos deixar aqui dar a vocês uma ideia do que é o projeto HoneyNet CECIRT. O Guilherme vai passar todos os detalhes desse projeto. E no início eu farei uma breve apresentação e uma descrição do que é o LACNIC CECIRT, ou seja, o Centro de Respostas de Incidentes de Segurança. Nós temos como comunidade objetiva, ou constituency, como é chamado em inglês, nossos membros do LACNIC, nosso papel como coordenação em relação aos relatórios sobre os incidentes. Nós escalamos esses relatórios recebidos, as informações, e colocamos as organizações em contato. Fazemos uma espécie de intermediação entre essas organizações quando
os recursos dessas organizações são afetados por esses ataques. Então, nós não temos autoridade sobre as organizações, então, se eles fizerem algum relatório de segurança, nós, ou seja, nós podemos recomendar alguma ação de mitigação, e em seguida podemos entrar em contato com aqueles que possam ajudá-los a resolver o problema que estejam vivenciando, mas nós não podemos obrigar ninguém, nenhuma organização, a fazer nenhuma ação sobre as suas redes ou sua infraestrutura, porque não temos essa autorização. No site do LACNIT, no CECIT do LACNIT, publicamos estatísticas, vocês têm o endereço na frente. Essas estatísticas indicam o tipo de incidentes informados pelas organizações, os tipos de incidentes que nós gerenciamos ao longo da nossa existência como CECIT. E como antes, essas estatísticas são importantes para vocês que estão na administração dos seus sistemas, porque dão uma ideia do que está acontecendo na região, para que, para que estão sendo usados, entre aspas, mal usados esses recursos por causa dos ataques que estamos sofrendo. Também podem ser usados como ferramentas para prevenir, evitar incidentes, né, tomar medidas preventivas em vez de ter que tomar, de reagir a ataques que já ocorreram. Também pode servir para fazer algum tipo de planejamento das suas atividades de awareness com o seu staff de conscientização e também com outras comunidades. Nós temos um ponto de relatório ou de informação para que vocês possam informar os incidentes que envolvam a segurança e os recursos sob a administração do LACNIC. Esses formulários podem ser encontrados no nosso site. Um formulário é para fazer relatórios comuns, informações sobre incidentes, e o segundo tem a ver sobre as LEAS, L-E-A-S, a polícia e outras organizações que precisam obter determinadas informações sobre esses incidentes. Nesse formulário, então, esse formulário ajuda vocês a poder informar, dar esse tipo de informações. E se vocês estiverem participando pessoas vinculadas às LEAS, ou aqueles que trabalham perto das LEAS, saibam que também temos no nosso site informações que explicam o que informações vocês podem oferecer e quais não, e quais são os procedimentos para obter essas informações. Bom, já não vamos usar mais o tempo, vamos passar a palavra ao Guilherme, que ele é o analista de segurança do CECIRT e vai falar, então, fazer a sua apresentação. Muito obrigada. Ok. Muito bem. Bueno, vamos começar a falar. Vamos começar então. Falar sobre o que é um honeypot. O que é um honeypot? É um sistema informático que simula ser vulnerável com o objetivo de atrair ataques e coletar informações. Eles permitem distrair a atenção dos atacantes daqueles sistemas reais da empresa que são valiosos realmente para a empresa, os ativos. Então, esses sistemas que simulam ser vulneráveis podem ser usados para prevenir ataques, para tomar ações preventivas e também para fazer algum tipo de pesquisa ou investigação sobre esses ataques. Possíveis aplicações desses sistemas podem ser usados para detectar e prevenir ataques, como eu mencionei. Ou seja, instalando um sistema desses, um honeypot, podemos ver de que IP estão chegando os ataques. Se é um sistema que está instalado aí para prender, para pegar, ou seja, simulando ser um atacante sem que alguém esteja conectado a ele. Então, se conseguimos um IP, podemos saber que... Sabemos que não será uma, digamos, não é um IP real, um IP bom. Podemos, então, tomar uma ação de bloquear, de usar um firewall, impedir a realização de determinados padrões.
Outra aplicação seria coletar malware. E agora eu vou comentar um pouco sobre isso. Pode ser analisado esse malware, que é baixado pelos atacantes no nosso honeypot, e serve para estudar o comportamento deles sem que eles afetem ou vulnerem uma máquina real. Também serve para extrair indicadores de compromisso, tanto do malware como das ações que vão sendo realizadas pelos atacantes no honeypot. Podem ser detectados sistemas comprometidos, como IP, portas, versões de software, justamente para alimentar um recoletor de eventos centrais. Também serve para detectar esses sistemas que podem ter sofrido ataque, que estejam comprometidos devido aos ataques realizados, tanto na América Latina como no Caribe, e poder, assim, alertar as organizações e desviar a atenção do atacante. Por exemplo, podemos instalar alguns sistemas, vou mencionar alguns, que simulam ser centenas de máquinas numa máquina só. Então, uma só máquina pode simular ser centenas de máquinas para ocultar, de alguma maneira, um servidor real. Que tipos de honeypot existem? Nós dividimos em três categorias: os de baixa interatividade, média interatividade e alta interatividade. Os de baixa interatividade são os honeypots que simulam ser um serviço ou uma aplicação, mas que não interagem com o atacante. O atacante não pode ter uma interação completa com o sistema. Pode ser, por exemplo, deixar ouvindo numa porta qualquer. Você tem um servidor nessa porta, com essa porta CSH real, e um que é de isca ou honeypot. Se o atacante tentar se conectar com essa porta, nós vamos saber que não é uma boa conexão, vai entrar um erro e não vai poder entrar a essa porta. De média interatividade, aqui os atacantes já poderiam entrar ao sistema, mas teriam limitações. Por exemplo, não podem executar muitos comandos nesse sistema. Esses são os que nós escolhemos de média, interatividade média, para poder analisar o comportamento dos atacantes durante o ataque. E os de alta interatividade são os servidores Linux ou Windows reais, são servidores reais, mas destinados ao laboratório, ou seja, para que os atacantes tenham um controle completo ou uma ação completa nesses sistemas, e através de um honeypot proxy nós podemos analisar que comandos são executados nesses sistemas, quais são os malwares baixados, de onde vem, de que país, de que IP. Então, nesses de alta interatividade, esses são os mais difíceis, de manutenção mais difíceis, já que os atacantes vão ter acesso completo ao sistema, mas são os que mais informações dão. Alguns exemplos de honeypots de software aberto. Por exemplo, temos de Onaea, é uma imagem, um Linux que simula diversos serviços, pode simular HTTP, SSH, FTP, e os atacantes vão escanear esse sistema, não vão poder entrar, mas vai ficar tudo registrado ou seja, o ponto de onde eles se conectaram, as senhas que tentaram utilizar, ou seja, o que usaram para tentar entrar, as portas, etc. Um de baixa interatividade, que é o Compot. Se tem o controle da infraestrutura de uma fábrica, por exemplo, ele simula ser um software SCADA, deixa um serviço da internet exposto para que os atacantes pensem que há um serviço de uma fábrica que está exposto, e então, nesse caso, podem detectar a partir de que IP foram conectados.
E o Honeydew é um demônio Linux, um pequeno demônio, que serve para simular diversos tipos de serviços, por exemplo, SSH, Telnet. Com o Honeydew, vocês podem gerar centenas de sistemas num só servidor. Imaginem que temos um servidor real da empresa, com SSH exposto, e instalamos o Honeydew num sistema ao lado dele, para simular que tenha mais de 60 mil hosts em um só e ocultar, por exemplo, o host real. E os atacantes, então, ficam entretidos no Honeydew e perdem tempo aí, escaneando esse sistema. E acabou perdendo de vista qual é o real. Nós temos problemas de interatividade, o Hornet, que ele simula uma rede de sistemas que expõem sistemas de SSH. Eles têm que entrar, os atacantes vão entrar por esse sistema SSH, e quando eles tentem fazer mudar para um outro sistema, escanear a rede, verão um outro sistema de host na rede, mas de fato estarão nessa rede virtual gerada por esse honeypot. Estarão perdendo tempo e é uma das formas para fazer uma simulação do sistema real. Estão nesse sistema controlado e não poderão sair. Depois temos o Kauri, que é um dos que a gente escolheu para o projeto. Kauri pode ser de interatividade alta ou média, pode expor SSH ou internet. Está baseada num outro honeypot que já foi substituído por Kauri, e pode ser usado com interatividade média, porque podem entrar no Kauri e eles podem executar alguns comandos básicos, podem fazer o download de malware que guardaram e todas as ações que os atacantes fazem, assim como entrar no sistema, senhas usadas, o IP de onde fazem a conexão, os comandos que eles tentam executar, as URLs de onde fazem o download do malware, tudo isso fica registrado, mas ele simula ser um Linux Core, mas ele tem as questões básicas. Pode ser também usado como alta interatividade, como sistema proxy. Ele é configurado dessa forma, colocando um Linux ou um Windows por trás do Core. Ele faz um registro de todos os passos executados pelo atacante, mas do outro lado ele tem um sistema completo para vulnerar. E algumas topologias de como pode ser instalado o honeypot, pode ser instalado na frente do firewall. Aqui vocês estão vendo a versão mais simples e segura, pois os atacantes vão entrar no honeypot e não vão passar para a nossa. Esse é o que sobre o qual temos maior controle, porque podemos parar todos os ataques com o firewall e evitar que todas as conexões dentro do honeypot entrem na nossa rede, mas nós não podemos detectar ataques internos. Se um de nossos hosts internos foi vulnerado, o honeypot não vai ficar sabendo. E se tentar mudar de máquina, nosso honeypot também não vai saber. Ele só serve para registro de ataques externos. Pode se colocar atrás do firewall. Aí já perdemos um pouco o controle no que diz respeito ao firewall, de controlá-lo com o firewall, mas podemos detectar ataques no caso de que um dos nossos hosts seja vulnerado. Isso é ataques internos na nossa rede. Pode se colocar num DMZ ou também numa rede de laboratório. No DMZ, podemos controlar os ataques que ocorrem nos nossos servidores. E na do laboratório, poderíamos colocá-lo numa rede de laboratório e termos certeza de que
não consiga seguir para nossas redes. Agora eu vou contar um pouco a respeito do nosso projeto. Ele recebe várias estatísticas de organizações externas, então resolvemos ter nossas próprias estatísticas para podermos tirar nossas próprias conclusões também, de forma a conhecer os ataques mais frequentes que ocorrem aqui na América Latina, que são originados na América Latina e o Caribe, e também ocorrem na América Latina e o Caribe. Então, para isso, nós geramos uma rede de honeypots de interatividade média, usamos o Curry para fazê-lo, instalamos os sensores nas organizações voluntárias que participam, e todas essas ações realizadas pelos atacantes são centralizadas no servidor para depois criarmos estatísticas para nossos colaboradores e também para a comunidade. Aqui eu quero lhes contar quais os países que fazem parte da rede de sensores. Temos 18 sensores colocados neste momento. Tem vários países que para poder participar da rede, eles são realmente mínimos, nós tentamos que sejam mínimos para que qualquer organização possa participar, com apenas um Raspberry versão 2 ou superior, um Raspberry 3 funciona excelente, apenas 1 GB de memória de RAM, 16 GB de memória interna. E, assim, um sistema de stretch light de pouco peso já funcionaria muito bem. O sistema é bem simples. Nós temos os sensores distribuídos na América Latina. Esses sensores fazem uma comunicação com o servidor central, que é o Mother Honey Network, que está no GitHub com código aberto, e esse servidor central, ele se comunica com o servidor de estatística, onde os voluntários que têm sensores, eles podem verificar as estatísticas da rede. Vou contar sobre algumas das estatísticas que registramos, o que registramos neste primeiro semestre, as senhas mais usadas pelos atacantes. Sabemos que vão usar as senhas mais usadas pelas pessoas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, password, 1, 2, 3, admin, por exemplo, mas lendo em vários projetos de honeypot, sempre tem assim, a mais usada, a senha ncroc. Isso responde com base em alguns estudos, ao malware de criptomoedas. Eles usam essa senha como primeira opção para entrar nos sistemas. Depois temos as clássicas, de 1 até 9, 1 até 8, teste. Também temos os usuários mais usados, a combinação mais comum, também é mproc, admin, default, user. Temos muitas conexões tentando vulnerar microtik, os routers de microtik, e temos outros como profile 1, user, test. Esses são os comuns. E aqui podemos visualizar os países de origem dos ataques. Temos a Irlanda, China, Panamá, Estados Unidos, Rússia. Esses são os mais destacados também, o Brasil, como origem dos ataques no âmbito global. Agora, a origem dos ataques que vêm da América Latina e o Caribe, esses são endereços de IPs que interagiram com nossa rede, tentando vulnerar nossos sensores. Aqui temos primeiro a Panamá, depois a Argentina, Brasil, México, são os mais destacados. Dentro del dashboard de nuestro sistema. No que é o dashboard do nosso sistema, também podemos visualizar por ASN da América Latina, pelos IPs mais atacantes.
Também podemos visualizar os comandos executados pelos atacantes. Os 10 mais importantes são estes listados aqui. Podemos visualizar que o primeiro que faz o atacante é analisar o sistema para ver como ele está composto, quanta CPU tem, a memória, quanto tem IP na memória, ver qual é o sistema de arquivos, ver se ele tem, que comandos ele tem, quem está conectando a esse sistema, quais as tarefas executadas nesse momento. São as 10 principais coisas de comandos que fazem para analisar o sistema, para verificar qual o sistema no qual entrar. Aqui temos os URLs mais usados, são no mês de julho, de onde eles fazem o download dos malware. Tudo isso fica registrado. Esses são os top 10, os 10 mais importantes do mês de julho. A gente fez uma comparação com o vírus total e a maioria desses URLs também foram detectados por vírus total. Então, se resolverem instalar um honeypot na sua rede para detectar esse tipo de URLs, é mais ou menos o que um antivírus vai detectar. Então, vocês poderiam se antecipar a que o antivírus coloque a assinatura e instalar um honeypot desse tipo e bloquear já esses URLs, onde sabemos que fazem o download dos malwares. A maioria desses sistemas são sistemas vulnerados, que os atacantes, eles colocam esse tipo de software. Aqui do lado direito, eu comparo o vírus total com o URL detectado por nossa rede, e a maioria foram detectados também. Na posição 7, foi detectado só um antivírus. Só um antivírus foi capaz de detectar isso, né? Conseguiu detectar. Então, é bom a gente poder se antecipar algumas ideias para o futuro. Seria bom fazer a conexão com o MISP para poder compartilhá-lo com outros MISPs da região, que é o MISP, é um sistema para compartilhar indicadores de compromisso, e também a IEPs ao Milagnic, onde tem um módulo de segurança que vocês podem entrar, e nós vamos mandar também dados de outras organizações que também têm sistemas de detecção de botnets, de spam. Aí, nesses módulos, estão recebendo informações de segurança. E nossa intenção é alimentar com a rede de sensores o Milagnic e as organizações que possam também fazer um acompanhamento de como esses IPs são usados para atacar sistemas. Aí seria bom, assim, tem algumas ideias de acrescentar suporte IPv6, também começar a detectar ataques de IPv6 maliciosos e colocar novos tipos de honeypots, por exemplo, acrescentar não apenas o Curry, mas outros tipos, e também, por exemplo, alimentar algum sistema de análise de malware para obter indicadores de compromisso. Bom, eu talvez fui um pouco rápido. Eu espero que não tenha sido muito uma espécie de bombardeio. Descobri que o endereço estava errado. Aqui agora acertei o endereço para entrar em contato com a gente. Não sei se você, Graciela, queira acrescentar alguma coisa. Não, obrigada, Guilherme. Acho que é bom assim destacar uma coisa que referi a Guilherme, que mostra o dashboard do HoneyNet, como quais comandos usam ou são os mais usados em determinados ataques. Isso, por exemplo, numa organização pode ser útil, porque se sofrer um ataque, poderia falar, bom, com isto, com esta informação, eu poderia procurar alguns padrões nos logs, nos registros, ou também poderia me ajudar, porque é muito útil ter escrito um procedimento, quais as ações que eu vou tomar na organização
se eu estiver perante um ataque de determinado tipo. Então, com isso, talvez aprendemos um pouco mais e no procedimento podemos acrescentar algum dado, alguma informação que assinale: se eu estou diante de um ataque desse tipo, procurarei essas coisas nos logs ou alguns artefatos em alguns sistemas. Quem trabalha em segurança sabe que um artefato são os traços que deixam o atacante num sistema. E essa é uma das grandes utilidades que pode nos oferecer esse dashboard, a informação que o dashboard oferece. Além de tudo que já falou o Guilherme. Andrea, com a palavra. Muito obrigada, Guilherme, Graciela, por tantas informações. Conseguem me ouvir? Alô? Sim, perfeito. Muito obrigada a ambos pelas informações oferecidas. Agora vamos abrir uns minutos para fazerem perguntas e respostas. Agora, lembrem de escrevê-las na aba de Q&A ou perguntas e respostas, pois não vamos prestar atenção para as mensagens que estejam no bate-papo. É a terceira aba que podem visualizar na tela, do lado direito da tela. Vamos oferecer alguns minutos para que vocês possam colocar suas perguntas ali. Então, aqui temos uma pergunta de Carlos Maldonado. Larnik e Cecil te oferece, e eu sei aos membros. Graciela, você quer responder? Olá, muchas gracias por la pregunta. Nosotros... Muito obrigado pela pergunta. Nós temos em desenvolvimento um pequeno projeto para ampliar os nossos serviços aos nossos membros. O que nós fazemos é enviar notificações de servidores de DNS abertos, tanto os que estão configurados em IPv4 como em IPv6. Isso nós enviamos, então, essas notificações aos membros que têm os seus recursos envolvidos nesses sistemas, porque podem ser utilizados justamente para ataques a estruturas. E, além disso, quando o impacto de certas vulnerabilidades ou riscos que descobrimos ao redor, algumas ameaças também possíveis num CD grande, nós emitimos alertas e, bom, também liberamos documentos que compartilhamos com nossos membros. E indicadores de compromisso também, já dentro de pouco tempo estaremos implementando esses indicadores. Muito obrigada. Muito bem, temos outra consulta de Daniel Ortega, que diz: como fazemos para participar desses sensores, para ter esses sensores? Nós estamos pedindo, então, um IP público dedicado ao sensor e um sistema, como eu mencionei na apresentação, que é um sistema básico, com 1 GB de RAM, um pouco de memória de disco, um Linux. Já com isso, já podem participar. Enviam um e-mail para cecirt@lacnic.net e já nos mantemos em contato. Vocês nos dão acesso, nós instalamos o Honeypot a vocês e já obtêm acesso às estatísticas. Excelente. Temos outra pergunta de Marvin Hiron: quais são os requerimentos em termos de recursos IP, sejam privados ou públicos? Refere-se aos requisitos ou exigências para participar na HoneyNet. Será isso? Não tenho muita mais informação. Essa foi a pergunta que apareceu aqui escrita. Sim. Aí está. Sim. Sim, você pode responder. Como eu explicava na pergunta, minha resposta anterior, os requisitos são isso: um IP público dedicado. Se quiserem instalar mais sensores, bom, um IP por cada sensor.
E nós estamos analisando como uma das organizações colocar um IP privado, já que ele teve malware dentro da rede privada, mas em princípio seria um IP público dedicado a esse sensor. Muito bem, temos uma consulta de Orlando Raimundo. Tem um microchip de borda. Está configurado para bloquear tentativas de acesso de telnet, SSH e escaneio de portas. Podem enviar informações da parte de segurança do LACNIC? Podemos receber, se ele quer enviar informações para que nós adicionemos as estatísticas regionais, lógico, é só entrar em contato conosco e pronto, poderíamos fazê-lo, sim. O que não vai quedar nunca... Mas o que nunca vamos fazer é, ou seja, divulgar fontes. Isso fica no conjunto das estatísticas do que se vê na região. Ou seja, faz parte de todo o conjunto. Não é, a ideia não é acusar ninguém, nem identificar ninguém. É simplesmente ter uma ideia do que acontece na região para que seja útil para saber o que está acontecendo e tomar medidas, então, tanto preventivas e tomara que não sejam medidas reativas. Muito bem, a próxima consulta é de Carlos Maldonado. Quando começaria o projeto sobre o MISP? Essa é uma das soluções, não sei se chamar solução, talvez não seja a palavra mais certa, mas nós estamos analisando, ainda não temos essa resposta. Quando tivermos, vamos divulgá-la aos nossos membros, quando tivermos essas soluções, vamos divulgar aos nossos membros, que é para quem estamos justamente realizando todos os nossos esforços, né, de colaboração. Muito bem, próxima pergunta, Paulo Angelo Rezende, está em inglês. Os dados coletados na rede são compartilhados com os membros? Se é assim, como isso é feito? Muito obrigado. Não se recogem dados de não são coletados dados da rede. Não, são conexões que chegam a esse sensor, mas não são coletados dados da rede. Ou seja, são IPs que estão expostos à internet, essa informação é coletada. Eu não sei se é a isso que você se refere, ou se a pessoa que fez a pergunta se refere, ou talvez esteja pensando no que fazemos com, com as informações que coletamos. Se for esse o caso, a ideia seria extrair os indicadores de compromisso, como IPs, por exemplo, da América Latina, extrair os IPs, o comportamento e classificá-lo de alguma maneira para enviá-lo ao módulo de segurança do MILACNIC. Não sei se é a isso que ele se referia. Sim, se referia a isso. Aqui temos uma consulta de Paulo Coimbra. Qual é o e-mail para participar desse projeto? Para onde, aonde se deve, a pessoa deve escrever? Não sei se vocês podem anotar aí, cecirt@lacnic.net. Agora vamos colocar isso no bate-papo ou chat. André Sunida pergunta o seguinte: que tipo de informações da arquitetura empresarial são enviadas à Honeynet? Que tipo de informações é enviado à Honeynet? Informações da arquitetura empresarial não são enviadas. Bom, eu tenho um sensor exposto e esse sensor recebe tráfego de possíveis ataques. Esse tráfego, o que fica lá dentro do sensor é esse tráfego que é compartilhado, digamos, com o servidor central que coleta essas informações para poder mostrar no dashboard, no painel, ao dono do recurso o que está acontecendo nesse sensor.
Além disso, também se junta com todos os sensores em geral, todos os que participam na HoneyNet, para saber o que está acontecendo de modo geral com determinados ataques. Mas não é possível, os donos dos sensores não podem ver o que está acontecendo na rede do outro. Só podem saber um panorama, obter um panorama geral do que a rede dos sensores mostra. Mas cada participante, dono de um sensor, vê o que acontece dentro do seu próprio sensor. Depois o resto é simplesmente informação geral. Gostaria de esclarecer também que o dono de cada sensor tem um controle completo de cada sensor e pode extrair desse sensor um malware que fica depositado no seu sensor. E todos os logs também, todos os registros, e podem enviar ao seu coletor de eventos para fazer a análise que quiserem. E podem ver tudo o que nós coletamos, pode ser visto, o que fica no sistema. Né? Tem outra consulta de Renovevo Espejo. Pergunta se os sensores têm algum requisito em nível de hardware e software. Sim, é um sistema bem leve, funciona apenas com 1 GB de RAM, 16 de disco duro, é um Linux 18.04, um Ubuntu 18.04 ou 20.04, com isso já funcionaria, é o mais simples possível. Também pode rodar numa Raspberry, com Raspbian Lite, também já estaria funcionando. Excelente. Não temos mais perguntas no momento. A consulta que eu fiz antes em inglês, eu não sei se vocês lembram. Posso voltar a lê-la. Se referia aos atacantes de IPs. Por exemplo, eu não sei se querem que eu volte a ler a pergunta em inglês. Sim, por favor. Dizia, vou voltar a ler novamente, os dados coletados na rede são compartilhados com os membros, se for o caso disso, como isso é feito? Não se compartilha, não. Categoricamente, não. A resposta é não. Bien, tenho uma consulta. Mais uma consulta de Victor Figueroa. Nós participamos de uma rede de sensores com Shadow Server. Podemos usar os mesmos equipamentos ou precisam ser equipamentos dedicados? Nós preferimos que sejam dedicados porque temos a nossa própria configuração. Poderíamos estudar o caso, mas em princípio eu diria que não, que seria bom ter equipamentos dedicados. Temos outra consulta de Sebastián Neri. Diz, a informação do sensor pode ser revisada para ser recopilada de forma privada ao mesmo tempo no Milacnic? Sim, pode sim. Cada dono do sensor pode usar essa informação do seu sensor. Olá, André, estás muteado, não te escuto. André, não estamos ouvindo, você está em silêncio, desculpe. Tem outra consulta de Marivaldo Fernandes, está em português. Em caso de ataque, o LACNIC enviaria os sensores possíveis a SOAs reativas? Lo que pregunta es si en caso que pregunta de... es si no caso de ataque, si un LACNIC enviaría a los donos de los sensores posibles ações reativas, perdão. A ideia com os sensores é justamente aprender o que fazem os atacantes
para ver, estudar o seu comportamento. Então, poderíamos sim compartilhar ou trocar algumas considerações entre o Cecirte e o dono do sensor, mas em geral, a pergunta deveria vir do dono do sensor para nós, porque a ideia é dos honeypots é dar uma ideia do que está acontecendo e que cada dono de sensor possa analisar o que está acontecendo no seu sensor. E estude o assunto. Estamos à disposição de vocês para compartilhar quaisquer ações reativas, se for o caso. Lembrem que o sensor, ou seja, o sensor justamente não está vendo um ataque à sua rede. O sensor está mostrando como é o comportamento de um atacante quando está tentando entrar no sistema. Obrigada. Temos outra consulta de Guilherme Proença, está em português. Ele consulta novamente. Qual é o e-mail para enviar as informações? Pelo e-mail. Parte da Honeynet. Eles vão colocar no chat, não? Sim. Estava no chat. Estava no chat, desculpe. Sim, já vamos insistir que não é para colocar perguntas no chat. Tem uma nova consulta do Henry Vasquez, que diz: nossa organização registra uma grande quantidade de logs nos firewalls distribuídos. É possível que a gente encaminhe os logs para que contribuam como analítica para os seus sistemas de comunidade? Isso é um tema que não... Isso não está ligado ao HoneyNet nem aos sensores. Essa é uma outra questão e, por enquanto, não estamos recebendo logs de nenhuma organização, porque a capacidade, não sei se teríamos capacidade para isso, mas também não temos um projeto que esteja fazendo isso. Obrigada pela pergunta. Temos mais uma pergunta. Sysadmin. Sysadmin. Está em inglês. Eu não tenho certeza se eu talvez perdi se o painel, o dashboard do HoneyNet pode mostrar a situação dos sensores. Como é que se visualiza? É o mesmo que o dashboard do painel do CERT? Sim, justamente. Foi um dos slides que apresentamos, tinha uma captura de tela do dashboard que uma pessoa pode visualizar em geral. Não percebeu, mas estava num dos slides. Bem, por el momento não temos. Por enquanto. Não temos mais consultas. Muchísimas gracias. Agradecemos muito a vocês por compartilhar a informação. Obrigada, Guilherme. Agradeço a vocês por participarem, pelo interesse. Se tiverem qualquer dúvida, podem entrar em contato com a gente via e-mail. Boa tarde, um abraço a todos. Bom, esperamos que tenham aproveitado e curtido o webinar. Não sei, Guilherme, se você queria falar umas palavras finais. Eu queria apenas agradecer por sua paciência, por terem participado do webinar. Já estamos recebendo e-mails com solicitações. Agradecemos a todos os membros que se conectaram por terem participado. Se tiverem qualquer pergunta sobre HoneyNet, podem escrever a cecilte@lagnic.net. A gente vai colocar o endereço no bate-papo. E se tiverem perguntas sobre webinars, escrevam a training@lagnic.net. Também vamos colocar esse endereço no chat. E convido vocês a visitarem o site de webinars do LACNIC e a que prestem atenção às redes sociais no Facebook, Instagram, Twitter, onde anunciamos as datas dos próximos webinars. Obrigada novamente por haver participado. E fazemos o Centro de Capacitações do LACNIC e muitas informações. Muito obrigada. Thank you.
Thank you.
Thank you.